ajuda. Quem aqui nunca precisou de uma ajudinha? Todo mundo, né? Ou ficou sem saber por onde começar? Começa no começo, pô. Quem nunca precisou de um amigo? Ou de um empurrãozinho pra chegar lá? Ninguém aqui já nasceu sabendo e não precisa ter vergonha de ajuda a buscar. Nem tudo se resolve sozinho, nem tudo perdido está. Mas não precisa ficar inseguro, só precisa confiar. Só precisa confiar. Só precisa confiar.